Valley UX experience is something that's available from OBR and gives you 5 days of time in Silicon Valley where you're going to visit some of the best universities, some of the top companies, meeting with top thought leaders, meeting with potential partners and customers. It's really a wonderful experience and sets you up to change your mindset around what's needed to make your company a player in the global marketplace. Separando dinheiro para investir em educação na sua empresa, em MBA para você mesmo, ou no mestrado para você, pega esse dinheiro e vem para cá. Vem para cá, faz uma missão, conhece o mercado, entende como é que as coisas aqui funcionam. Eu posso dizer que nos últimos 5 dias eu aprendi talvez mais do que eu aprendi em 5 anos de universidade, e eu não estou exagerando. Foi uma semana bastante intensa, fizemos diversas visitas e aprendemos muito com a OBR. Nós tivemos uma experiência personalizada, onde a gente pôde conhecer um pouco mais esse ecossistema. A OBR, com certeza, foi o grande diferencial nisso. Imersão pode ser considerada como uma pós-graduação, porque abriu minha cabeça de uma forma muito, muito interessante.